Olá! Hoje estamos aqui para dar continuação à série Por que Ler? Na verdade, hoje é mais uma pergunta cuja resposta é: vou dar logo a resposta, tá, gente? A resposta é: porque é essencial. Esse é um clássico maravilhoso que eu achei num sebo no Largo da Carioca, no centro do Rio, no centro do Rio de Janeiro. Para quem está assistindo de outro estado, que é uma preciosidade, e eu tenho esse hábito, né, de garimpar clássicos, preciosidades em sebos. Gosto muito de fazer isso. E encontrei o Livro das Virtudes. A palavra virtude, na verdade, ela foi, digamos, arranhada ao longo das décadas, de algumas décadas. Porque veio essa abertura, essa coisa de vamos acabar com tudo que é conservador, vamos rejeitar tudo que é passado. Eu não quero olhar para trás, eu quero olhar para frente, eu quero o novo, eu preciso do novo, eu preciso curar uma sociedade que está adoecida. Então, houve muito essa coisa do progressismo, do pós-iluminismo, né? Ainda a Revolução Francesa, essa herança, né? De que tudo o que é conservador foge à ciência, à intelectualidade, e na verdade isso é um engano. Existem sim conservadores intelectuais maravilhosos como Chesterton, C.S. Lewis, Tolkien e muitos outros, cujos herança literária são assim verdadeiros tesouros e vale muito a pena. A gente se despir desse preconceito e começar a olhar para trás, sim. O passado tem muito a nos contar, há muito a nos dizer, muito a contribuir para a construção de um caráter melhor, para sermos pessoas melhores, que é isso que a gente quer, né? A gente quer um mundo melhor, mas a gente não quer pagar o preço, né? A gente sempre espera que o outro seja uma pessoa melhor, quando na verdade temos que começar por nós mesmos. Então, o Livro das Virtudes vem resgatar essa valorização da palavra moral, tirar esse peso ruim, né, do que dizem sobre ser moralista, que é aquela pessoa que tem uma teoria, mas nunca a prática nunca condiz com o que ela fala, ela é só a conversa fiada, ela gosta de se mostrar superior aos outros, mas ela faz coisas erradas. Isso pode até haver, sim, há pessoas assim, a gente sabe, em relação a tudo, em relação a moral, a virtudes, em relação a crenças religiosas, enfim, há pessoas assim, é do caráter, é da personalidade da pessoa, mas isso não quer dizer que a moral, a palavra moral, tem que ser tão achincalhada, tão desvalorizada, desrespeitada, né, como tem sido ao longo das décadas. Vamos resgatar isso, né, e não ter. Não ficarmos constrangidos em valorizar a moral, né? Isso só vai trazer coisas boas, só vai nos trazer benefícios. Nós temos aqui, respondendo à pergunta, né? Por que ler o Livro das Virtudes? Tenho aqui um bom motivo. Este livro reúne textos de muitas épocas e muitos lugares, da Bíblia a Shakespeare, de Esopo aos irmãos Grimm, de Aristóteles a Emily Dickinson, do folclore africano a discursos de Lincoln, de Oscar Wilde a Martin Luther King. São passagens, histórias, contos e poemas que ilustram 10 virtudes essenciais para a formação moral de qualquer cidadão. Um livro para a família, para o jovem leitor ou maduro, para ser lido, relido ou contado. Um pequeno tesouro a ser partilhado. Então, é um tesouro a ser partilhado, é um tesouro que eu estou partilhando, dividindo com vocês através do audiobook. A gente sabe que o ideal é ter um livro na mão, um livro físico de papel que a gente pode abrir, a gente curte o livro, a gente curte o momento que a gente senta para ler, é um momento só nosso, né? Mas só que nós temos um modelo de sociedade, de rotina, que infelizmente prejudica muito, né, dificulta muito essa prática. E para isso existem os audiolivros. Na verdade, eu criei meu canal de audiolivro procurando audiolivros. Eu tenho essa correria no dia a dia, muitas coisas a resolver, a fazer, muitos compromissos.
e sentia muita falta de ouvir uma história. Na condução, indo para o trabalho, no consultório de um médico, quando estiver esperando para uma consulta, até no, na fila de um supermercado, colocar um fone de ouvido, escutar uma história, se desligar, viajar no tempo, no espaço. Isso é muito bom, né? Então, o audiolivro veio para suprir essa carência de oportunidade de lermos, de escutarmos histórias e que nos fazem tão bem. O canal de audiolivros não tem só apenas o livro das virtudes, tem muitos livros, tem Jane Austen, tem clássicos infanto-juvenis, Os Patins de Prata é uma história linda, sempre com um final feliz. O Jardim Secreto, Os Patins de Prata, A Mão e a Luva, de Machado de Assis, que é uma paixão. Machado de Assis, né, dispensa comentários. Mas A Mão e a Luva, o final, não saberia dizer se eu poderia classificar como feliz, mas é um final, é uma história muito cativante, cativa, prende, e nos faz viajar no tempo, né? E não, nos faz, não, não nos faz viajar no espaço, porque se passa no Rio de Janeiro, né? Naquela época em Botafogo, que Botafogo tinha aquele, não só o Botafogo, mas o centro da cidade, né? Tinha aquele glamour todo. E as histórias contadas dessa época do início do século XX, final do século XIX, início do século XX, são histórias deliciosas, vale muito a pena. A Mão e a Luva, aliás, todos os audiolivros que eu postei porque justamente acho que valem a pena. E o meu conselho é que vocês confiram. E se gostaram do conteúdo que eu estou postando hoje nesse vídeo, por favor, curtam. Isso é importante. Inscrevam-se no canal. E não esqueçam de acessar o livro das virtudes, que ainda está começando a ser postado. Eu postei só apenas a primeira parte, mas as outras partes serão postadas semanalmente. Quando é possível, eu posto até 2 vezes por semana, mas sempre sendo postado com frequência para que você possa acompanhar não só o livro das virtudes, mas todos os outros livros. É isso, minha gente. Por hoje é só. Um abraço. Até a próxima.